Bom dia, pessoal. Só esperar o Quintão entrar aí e a gente já começa. Bom dia, Zé. Bom dia, Quintão. Tudo bem? E aí? É, graças a Deus, tudo ótimo, meu amigo. Estamos aqui. Hoje, por incrível que pareça, hoje estou em casa aqui. Hoje eu estou aqui, hoje estou mais home office, estou com vocês. Hoje, daqui a pouco, eu tenho uma palestra para uma empresa online. À tarde tem outra, à noite tem outra live. Dia cheio. Bacana demais. Melhor assim, né? Nossa, é o que eu falo, né, Zé? O mercado mudou muito. A gente tem que se adaptar às várias formas que o mercado hoje está trabalhando, mas também a gente precisa pensar fora da caixa, né? Eu falo que o mundo mudou, o mercado mudou, né? E eu uso até um paralelo hoje para a gente começar a nossa live, né? O que que o touro tem a ver com o urso? Então a gente tenta fazer essa relação, o que que os dois têm a ver com o modelo de gestão comercial? Na verdade, nada mais é do que o touro. Ele ataca por baixo e o urso ataca por cima. O que que isso traduz? Nós vamos enfrentar a recessão. Você não sabe de onde vai vir um ataque, mas você tem que estar preparado para lidar com várias adversidades do modelo da gestão comercial. E o comercial é isso. Eu estava até brincando com você ontem, né, que meu lema agora é: vamos para cima, sangue no olho, faca nos dentes, fogo no parquinho. O fogo no parquinho é o melhor. Gente, então vamos lá, Quintão. Primeiro deixa eu me apresentar, para quem não me conhece, meu nome é José Antônio, eu estou atualmente como presidente da Siju, a entidade que, junto com demais parceiros, outras entidades, patrocinadores estão realizando a primeira Feira Inju online, a maior feira virtual de lingerie, cuecas, pijamas, moda praia e fitness do Brasil. E temos também produtos sensuais, temos aí um leque grande de produtos. A Feira Inju, gente, já tem 23 anos de tradição, né? E esse ano era para ter acontecido de 30 de abril a 2 de maio, mas por conta de tudo isso que a gente está vivendo atualmente, não foi possível. E aí nós encontramos essa alternativa de aproveitar a nossa presença digital, nossa presença online e levar até você uma feira virtual. E dentro desse projeto da Feira Inju Virtual, a gente trouxe também essas possibilidades de capacitação, de treinamento para vocês. E nós estamos aqui agora com o Leandro Quintão, ele vai se apresentar aí. O Leandro Quintão é um mestre de vendas. Vai dar uma motivada, vai dar um gás aí para vocês, vai trazer muita técnica que vocês podem utilizar para melhorar o desempenho de vendas de vocês aí nas suas cidades, seja você lojista, seja você consultora de moda, revendedora, porque, né, Quintão, nós estamos diante de um novo cenário, de um novo momento e de um novo cliente e precisamos ser um novo vendedor também, né? Sim.
Na verdade, eu falo, né, Zé, me apresentar, primeiramente agradecer o convite de estar de novo aí, né, com a Siju, é uma parceira fundamental, era para mim estar com você aí, né, já era para mim já ter bobear na segunda rodada de treinamento. Exatamente. Acabou que fomos pegos todos de surpresa, ninguém planejava tudo isso. Eu sou o Leandro Quintão, palestrante, né, autor do método Máquina de Vendas, autor do livro que ia sair agora, O Tubarão das Vendas, mas pelo momento de pandemia optei para deixar para talvez para ano que vem. E dou consultoria em diversas empresas, diversos mercados hoje. E também atuo também como empresário na gestão de um fundo de investimento que comecei a atuar esse ano. E eu falo de vendas, né? A minha paixão é vender. Eu falo que o grande segredo da vida, Zé, é você ser um grande vendedor. Sereis um grande vendedor e jamais passará qualquer dificuldade na vida. Nesse momento de pandemia, isso me lembra, Zé. Hoje de manhã eu estava preparando um script para a gente falar. O pessoal acha que eu chego aqui, falo tudo na lata. Não, eu dou uma preparada mesmo no enredo que eu vou tocar aqui, né? E eu estava pensando hoje, Zé, a decisão que foi no dia 14 de abril de 2015 ou 16, não me lembro o ano agora, que eu tenho dificuldade com o ano, foi quando a gente estava num cenário político de crise. E quando eu tomei a decisão de sair de uma multinacional, que eu tinha um cargo alto de executivo, né, tinha todas as mordomias, tinha tudo, saí para montar a minha primeira empresa de consultoria. E aí eu trago essa reflexão, por que que tudo deu tão certo, mas deu tão certo no cenário de crise, e hoje eu estava de manhã ali escrevendo o que, que a gente ia falar, preparando, né, a linha, eu estava falando assim, foram nos cenários de crise onde eu mais trabalhei. Por incrível que pareça, não é porque o consultor trabalha só na crise, mas foi no cenário de crise que a minha empresa mais cresceu e os meus clientes mais cresceram. Por que que eu falo isso, Zé? Hoje a gente passa um cenário totalmente diferente. Totalmente diferente. Por quê? A gente já está acostumado a lidar com crises econômicas. Isso é fato. Nós já estamos acostumados a lidar com crises. Mas nós nunca tivemos uma crise sanitária. Só que é o seguinte, eu vou usar duas filosofias. Você tem a filosofia do, ai, meu Deus, ficar preocupado, acompanhando o jornal, acompanhando as notícias, você vai ficar doente. Eu fiz isso um dia. Eu estava mal, fiquei mal o dia inteiro. Eu sou o cara que sempre está 100% Red Bull puro, Viagra puro. Eu estava meio broxa, desanimado e tudo. Então, o que que aconteceu, Zé? Eu falei assim, a partir de hoje eu vou desinstalar todos os aplicativos de notícia do meu celular. Eu só vou observar uma coisa que é infomônio, alguma coisa de mercado, vou acompanhar só as coisas de mercado. Não vou ver mais notícia nenhuma. Se a minha vida andou mil vezes para cima. No dia 2 de maio, eu montei no meu carro aqui e fui lá para o Paraná atender clientes. Fui para o interior de São Paulo, fiquei praticamente 18 dias, passei até perto de você aí. Fiquei 18 dias fora de casa. Mas o que que eu falo que é isso, Zé? Como que são construídas essas loucuras, essas coisas? Tem que ser vendedor. Tem que ser, sabe, você tem que ter muita iniciativa. A gente não pode ficar esperando, até umas pessoas falam, nem o coronavírus te derruba, não é que o coronavírus me derruba. Eu tenho que aprender a lidar com a diversidade. Nós somos brasileiros, já vivemos muita crise. Se você pensar bem, foram mais de 22 crises que a gente já passou. Quando alguém fala de crise comigo, eu estou entubando a pessoa. Ah, é? Crise da Argentina, crise do Fernando Henrique, crise do Brasil, crise do Galo, crise do... Aí a pessoa fica, mas calma. Nós vivemos uma crise que a gente teve que ficar em casa. Beleza, vou ficar lamentando? Não vou gastar meu tempo com isso. Eu tenho que gastar meu tempo, eu que sou vendedor, começar a pensar daqui para frente. Como diz, muitos falam, o mindset nosso de vendedor. E ele tem que ser uma coisa muito bem trabalhada. Ou o vendedor, ele tem um problema muito de se prostituir. Ele tem um problema muito forte de pegar aquilo ali e trazer para ele. E eu sou uma pessoa muito detalhista em observar comportamentos. Eu não uso só a rede social para me promover, para trazer conhecimento. Eu uso a rede social para observar o comportamento humano hoje. E eu adoro observar isso. Tem alguns vendedores que me seguem, e eu sigo esses vendedores e faço questão de segui-los. Não tem de vendedor jurar, mas vendedores que eu vejo que estão assim, em outro, estavam num nível bom, e para observar esse comportamento, sabe o que eu vi? Eu vi vendedores perdendo tempo com coisas que não agregam valor na internet. Eu começo a observar e eu falo,
por que que esse cara não está pegando uma lista de clientes que parou de comprar na mão dele e ligando e falando para o cliente assim, oh, fica tranquilo, vai passar, mas vamos juntos pensar em estratégia, porque no momento atual, todos os vendedores eles têm que aprender a ser consultivos. Né? Não adianta ficar na rede social gastando tempo com o que não agrega. Muitos vão questionar o seguinte, eu fiquei 28 dias sem fazer nenhuma live. Não fiz nenhuma live em 28 dias. Eu decidi que nesses 28 dias eu ia para a consultoria. Ficar 28 dias na consultoria. E eu rodei Minas, São Paulo, fui para o Paraná, quase que eu cheguei na Argentina, lá na divisa lá. Quase. Eu até brinquei que o carro hoje eu tenho que levar ele à taxa para arrumar, que ele está dando uns barulhos. Rodei 3.800 quilômetros. Usou máscara? Hã? Usei máscara. Usou a máscara. Claro. A gente vai ter que aprender a viver nesse cenário, né? Eu falo... Então é o seguinte, hoje eu acordei pela manhã para correr, eu acordo, estou voltando também. Até isso, o corona, na época, me deixou até um pouco mais gordinho. Então eu tive que aprender a me adaptar. Só que agora acabou, não posso ter essa desculpa. Então o cenário agora realmente pede para a gente, Zé, ir para cima. Pede para a gente agora realmente ter coragem. Ai, Leandro, tá difícil, é muito não. Meu filho, se você falava com 10 e vendia para 1, você vai ter que falar com 20 para vender de novo, ou para 30, ou para 40. Nesse momento que a gente está passando agora, a diversidade de vendas, Zé, vai exigir da gente uma coisa muito importante, muito mais persistência e resiliência, que são duas características fundamentais de um vendedor. Muitos vendedores ficam muito focados nas técnicas de venda. Técnica de venda é apenas 10% do conjunto final da obra. 90% é o seu engajamento, é inspiração e transpiração. É o que você coloca para vender. E eu falo que a resistência e a persistência, elas têm que andar junto com a gente. Sabe por quê, Zé? Você imagina, Zé, se você já começa de manhã, já assiste um jornal, o que é a primeira coisa que vai te acontecer, Zé? Você vai ficar totalmente desanimado, cara. Você não consegue trabalhar. Você fica com aquilo na sua cabeça. Mas agora você pega de manhã, vai no Motivação Grid da vida aí e assiste um áudio de motivação daqueles caras lá. Eu vou voltar a publicar meus podcasts, Leandro Quintão no Spotify, Leandro Quintão Cast. Você escuta um negócio desse e fala, pô, eu sou um urso, cara. Pô, eu sou um leão, eu vou arrebentar. Aí de vir pra cima de mim. Se o cara me aponta uma arma, eu aponto a metralhadora. E é isso que vendedor tem que ter em cima, Zé. Vendedor precisa se preparar com essa mania de ficar procrastinando, de ficar deixando para depois, sabe? Gastar tempo com o que não agrega valor. Quando eu falo que 90% do nosso tempo é transpiração e inspiração, é que a gente tem que gastar tempo vendendo. Você sabia, né, que somente 25% dos vendedores trabalham realmente em vendas. 75% do tempo desses vendedores é desperdiçado, gastado com bolinhos, com fofocas, com notícias e rede social. Quem quer vender, vende. A gente sabe que está difícil, mas você vai lutar. Você não vai desistir. Eu lembro de um gestor que eu tive, o dono de uma empresa que eu trabalhei muitos anos. E quando eu chegava na sala dele, às vezes eu chegava, estava no meu momento de desenvolvimento profissional, porque o líder ele tem que fazer isso para a gente, desenvolver. Porque não adianta também eu chegar com aquela energia toda que eu tinha, mas às vezes eu poderia tomar muitas pancadas, muitos nãos, e aquela coisa toda, bater na porta, aquilo não for, aí eu poderia desanimar. Mas sabe o que aconteceu? Uma coisa muito interessante, Zé? Quando eu cheguei na sala do gestor, eu falei, nossa, Gladstone, dono das maiores empresas de transporte aqui da minha cidade, praticamente a gente brinca que é até o rei da cidade, a família dele. Eu cheguei na sala dele desanimar, não, Gladstone, não estou fechando nada hoje. Sentei, né? Ele falou, sentei na cadeira, pega um café. Eu falei, ô Gladstone, o que eu faço? Ele falou, Leandro, o não você já tem. O que foi, Gladstone? O não você já tem. Você tem que sair para buscar o sim, meu filho. Se você for ficar pensando que vai tomar não, vende. Vai oferecendo. E o que acontece com muitos vendedores? Eles erram na primeira parte. Medo de oferecer produto. Ai, será que eu ligo para o meu cliente? Elas vão falar do corona. Ai, elas vão falar que as lojas delas estão fechadas, que elas não venderam nada. Prepara, vendedor. Prepara para isso agora. Você tem que estar realmente preparado para lidar com isso. Porque você vai ter que aprender a usar uma coisa chamada técnica dos amortecedores. A pessoa vai vir com você falando de crise, de tudo. Você vai, eu concordo com você, eu acho que você está certo. Porém, tem muita demanda reprimida daqui para frente. Tem muita gente que está com roupa velha. Tem muita gente que está precisando trocar as partes de baixo. As partes de cima também. E agora nós temos a solução para você disso tudo.
Então nós vamos ter que aprender a lidar muito com isso. E muitos vendedores não sabem trabalhar com a rejeição. Eu já lidei, um dia eu estava com um time de vendas, agora, fazendo uma ação com um time de vendas, claro, com isolamento social, cada um sentado de máscara. Foi a primeira aula de máscara que eu dei, foi até engraçado, né, num espaço grande. E eu tentando falar, eu trazendo essa agitação, e o povo olhava, esse cara deve estar doido, né, falando. E uma das coisas que eu falei assim, gente, vocês vão para a rua, oferece o produto, aí na hora que o cliente fala não, ai, desanimado, vou para casa. Para com isso! Para com isso! Você tem que pensar toda vez o seguinte, meu Deus, o que, que me motiva a levantar de manhã? O que, que me motiva a vender realmente? Para que, que eu quero vender? Vendas está ligado a uma coisa chamada muito forte, a ambição. Então eu vou falar três temas aqui fundamentais que o vendedor tem que ter. Primeiro passo é a ambição. Não adianta trabalhar com vendas se você não tem metas pessoais, objetivos pessoais para aquela comissão, para aquele resultado transformar a sua vida. Porque você está indo só para bater cartão. Não vem com aquela historinha, ai, não, eu tenho que cumprir. Pare de cumprir rotina. Começa a cumprir meta. Primeira coisa que o vendedor tem que passar. Parar de cumprir. Ah, hoje mais um dia, para com isso. Bora que eu tenho que bater minha meta. Ontem eu não fiz, eu tenho que fazer a diferença hoje. É isso que é a visão do vendedor. O vendedor tem que se manter energizado sempre. Esse é o primeiro passo. Primeiro passo, não cumpra rotina, cumpra meta. É isso que é importante. Segundo ponto que um vendedor tem que ter. Jamais gaste seu tempo com coisas que não agregam valor. Mas é, minha mãe e meus pais estavam rindo essa semana de mim. Eu já sou casado, né? Já moro na minha casa e tudo. Mas tudo que eu compro eu tenho que entregar na casa da minha mãe, né? Ó, oh, grande abraço, Elisângela. Grande abraço e mandar um abraço pra Valquíria também, curtiu aí. É, eu comprei um banco imobiliário. Aí minha mãe disse, meu filho, quis voltar a ser criança de novo? Eu falei, não, mãe. Estou precisando melhorar meus aspectos de negociação. Eu estou precisando também desenvolver a minha esposa. E nada melhor do que um jogo do banco imobiliário, já que eu não sou muito chegado a videogame, mas nada melhor do que um banco imobiliário para a gente trabalhar desenvolvimento, sabe, negociação, tomada de decisão. Eu adoro banco imobiliário. Eu fui lá e comprei um. Sabe o que acontece, Zé? Nós temos que aprender, de vez em quando, a guardar nosso tempo, a gente se preparar. E muita gente não está se preparando. Eu estou aqui, ó. Estou fazendo agora um curso aqui numa empresa que eu já trabalhei. Tem um curso agora chamado Poder da Excelência Comercial. Estou aqui estudando tudo de novo, pegando comercial, entendendo ponta a ponta de novo, revendo. Eu não posso gastar tempo meu pensando em crise, pensando. Eu tenho que gastar minha energia com coisas que me agregam valor. Lembra de qual que é a outra característica, né? Eu falei, meu vendedor, não perca tempo com coisas que não agregam valor. Exemplo, eu pego um dia, Zé, eu peguei meu relatório de rede social. Eu passei 6 horas do meu dia na rede social, mexendo no celular, ou no WhatsApp. Tá, beleza, estava atendendo muito clientes, muita live, muita videoconferência pelo celular. Mas eu falei, tá errado. Eu não posso gastar esse tempo todo, eu, só na rede social. Né? No caso, eu peguei rede social, foi 3 horas e meia, 6 horas no celular e 3 horas e meia no celular. Então, quer dizer o seguinte, eu fiquei praticamente pouco tempo trabalhando em vendas. Eu não gastei meu tempo fazendo coisas. Então, o que eu fiz? Eu vou ter que me reinventar. Então, eu vou começar agora a gastar tempo com coisas que me agregam valor. Eu estava vendo que à noite eu estava mexendo demais no Facebook, no Instagram, não estava gastando meu tempo para prospectar, parei de pôr conteúdo. Aí, na hora que eu voltei a pôr conteúdo, comecei a voltar a fazer, estou gravando todo dia, bom dia de vendas para o vendedor, todo dia eu deixo lá, quem acompanha meu story, todo dia tem um story lá de um bom dia de vendas, uma mensagem de vendas, porque às vezes a gente precisa de alguma coisa para dar aquele engajamento que eu falo. Se você abre o jornal, da tristeza. Se você pega um YouTube com um vídeo motivacional, te dá gás. Então a gente precisa, vendedor, gastar tempo com coisas que agregam valor, coisas realmente que vão trazer para você. E a terceira coisa é um nome novo que eu criei, chama inovação acelerada. O que acontece, Zé? Você está fazendo a feira online. Foi difícil fazer uma mudança tão rápida das coisas, não foi? Mudar. Exatamente. Mudar dá trabalho. Eu falo sempre, mudar dá trabalho. E a gente teve que aprender a se reinventar de forma muito acelerada. Então, eu falo para todo mundo, né? Eu estava conversando com o Alfredo Soares, do Bora Vender. A gente tem um grupo, eu faço parte do Bora Vender, o exército do Bora Vender no Brasil, desenvolvendo varejo, indústria, serviço, atacado. É uma missão que eu tenho junto a eles. E a gente tem lá mais de 200 pessoas desenvolvendo varejo, agora dando esse Viagra aí no varejo. E uma das coisas que a gente fala que é essencial lá é o seguinte...
nós tivemos que mudar rapidamente, aprender a vender online, aprender a usar mais os canais, eu chamo de offline. O que é o off? Não offline de deixar de vender online. O offline é que você não vai ter o cliente na loja. Você vai ter que aprender a vender off. Você vai ter que mudar toda a sua forma de vender. E as empresas cometem muitos erros. O que acontece? Exemplo, a demora para responder um WhatsApp. As empresas que vendem, que precisam, porque venda é feita no calor. Se o cliente demonstrou interesse, tem que fechar a venda. Outra coisa importante aí, fundamental, que todo mundo tem que trabalhar na rede social, é melhorar a cara da sua rede social. A rede tem que ser boa, tem que ser convidativa. Tem rede social que assusta a gente. Aprender também a usar os stories, o poder do Instagram, mas também não deixar de lado o Facebook, que o Facebook ainda, querendo ou não, ele ainda tem um engajamento muito grande. Aprender cada vez mais a usar tudo isso. Isso, você tem o digital, mas também você tem que ter uma coisa fundamental. Eu falo, que é uma frase que eu estava até lendo, o poder da excelência comercial, e que eu quero trazer muito para o dia a dia comercial, é o seguinte: a gente não vende, a gente faz relacionamento. Isso que o vendedor tem que entender. Eu falo, em momento nenhum, eu só fiquei, Zé, praticamente 30 dias da quarentena em casa, realmente não tinha parado tudo. Depois eu voltei, porque até o final de março eu ainda estava trabalhando, viajando, eu estava com uma rotina, para cá, para lá. Depois que realmente falou, agora é lockdown, aí eu tive que parar. E eu falo, o grande sentido, a gente não vende, a gente faz relacionamento. É isso que a gente tem que entender fortemente. A gente não vende, a gente faz relacionamento. E as pessoas têm... venda é consequência. A venda é consequência. Zé, em momento nenhum cliente veio falando, nós vamos parar um trabalho, talvez nós vamos adiar. Ninguém cancelou nada, apenas adiamos. Então, o grande segredo do vendedor está em vender. Eu me considero, penso, pô, Leandro, você é um consultor de gestão, você dá palestra, fala para líderes, para executivos, né, para diretores de empresa. Gente, eu me considero vendedor até hoje. Porque não só vendendo o meu produto, mas eu também preciso vender as ideias que eu trago para a empresa. Eu preciso trazer para as pessoas isso. Então, Zé, o que um vendedor tem que ter muito em mente dele? Trabalhar técnicas de venda. Eu falei que 90% é transpiração e aspiração. E 10% técnica de venda. Eu gosto de trazer uma reflexão, Zé, que é o vendedor nível 1, nível 2 e nível 3. O que é um vendedor? Vou começar do pior, nível 3. O que é um vendedor nível 3? Você que está me assistindo, vendedor, faça essa reflexão. Você que é dono de empresa, faça essa reflexão também. O que é um vendedor nível 3? É aquele vendedor que, independente se está com crise ou o mercado está bombando, ele não vende. Ele é pessimista, ele é negativo, ele é gosta de conversa fiada, gosta de pôr as pessoas um contra a outra, sabe? Adora trazer cochicho. A pessoa só manda fake news no WhatsApp, mas ela não manda uma propaganda da empresa que ela trabalha, sabe? Ela não posta na rede social o que ela vende, sabe? Ela, ninguém sabe. Esse é o vendedor nível 3. É a pior classe de vendedor que tem. Eu tenho o vendedor nível 2. O que é o vendedor nível 2? O vendedor nível 2 é aquele vendedor que ele está em cima do muro. Ele não é bom, mas também não é ruim. Entrega. Não sofre do resultado. No momento de Covid, ele fica meio 3, que ele é aquele cara que vai Maria, vai com as outras. O vendedor também tem que ter a personalidade dele. Fala, peraí, eu não vou entrar nesse... Eu não faço parte desse grupo aí que, desculpa falar, Zé, assim, claro, quem tem que ficar em casa, grupo de risco, fica em casa. Quem não pode, tem que trabalhar. Né? Eu falo, trabalha home office e tudo, mas ficar também usando isso de desculpa porque não está vendendo, eu estou em casa. Zé, o vendedor nível 1, nível 2, só dá desculpa. Vende, só dá desculpa. E o nível 3 é aquele cara que está home office porque não pode ir para a empresa, mas está trabalhando. Ela entra num canto, ela põe um foninho de ouvido dela, cafezinho do lado, eu falo qual que é o grande segredo do home office, né? É ter um cafezinho do lado, a água... E fazer o seguinte, trabalhar no lugar de silêncio, tranquilo, e vender. E vender, Zé. Trabalhar. Esse é o 1, né? Esse é o 1. Esse é o 1. Esse é o 1. Não perde tempo, Zé. Não perde tempo com nada. Entretanto, o que ela faz? Ela pega os grupos da família, bloqueia tudo, os grupos de amigos, ela não entra em grupo. Se alguém liga para ela, eu estou trabalhando, depois a gente conversa. Ela trata aquilo como trabalho, ela veste igual trabalho. Até a vestimenta faz diferença. Uhum. Não sei se você Exatamente. Viu numa live do presidente que o cara estava tomando banho na live. Ele esqueceu que a câmera estava ligada. Então, é isso aí, Valquíria. A gente tem que vestir. Então, Zé, a gente precisa de vendedores nível 1. Nível 1 e pegar o nível 2 e desenvolver ele. Eu vou contar essa breve história que é o seguinte.
Eu tive numa empresa agora em janeiro, uma empresa com mais de 200 vendedores. E eu fiquei lá praticamente uma semana fazendo consultoria para todos eles, conversando, conhecendo as rotas, conhecendo empresas, políticas, batendo papo com os clientes. E foi muito legal. O que eu percebi, Zé? Que na hora que eu peguei o time de vendas todo, somente 20%, 20 e poucos por cento eram vendedores nível 1. A grande maioria dos vendedores que eu tinha era um pouquinho nível 2 e o restante nível 3. Nessa hora você vai fazer uma reunião, faz um choque de realidade. Eu chamo de famosa reunião de crise. Gente, vocês não estão batendo meta, vocês têm mais só o mês de fevereiro para bater meta. Se não bater fevereiro, quem não bateu, infelizmente, está fora do time. Naquela hora, muito vendedor 3, porque tem muita gente que é classe 3, é que ela pode mudar, que a vida tem isso. Você pode mudar, está mais na sua mão do que na minha, do que na sua. Está na mão da pessoa, ela tem que mudar. O que aconteceu com o meu vendedor nível 3? Muitos vendedores nível 3 foram para nível 2 e depois viraram nível 1. E quem é 3, tem gente que é ruim mesmo, não tem jeito. Quem é ruim mesmo, despacha, manda para outro lugar, porque na empresa não serve. Resultado, vendemos praticamente quase 20. Foi assim, foi um resultado extraordinário, nunca o que venderam na empresa. Aí o que aconteceu, Zé? Começamos a trocar empresa, trabalhar com conceito. Antes era só no amor. O que é no amor? A gente conversava com o vendedor, sabe? Ajudava. Só que muitos vendedores não entendiam a lógica disso tudo. Então nós saímos do conceito amor. Fomos para o conceito, agora vai ter que ser na dor. Então fomos na dor. Não bateu meta, 3 meses seguidos, lanterninha, está fora do time. Até no Covid a gente continuou adotando a política. Claro, nós fizemos uma revisão de metas, porque o cenário mudou, né? Realinhamos os objetivos. Mas o que acontece? Que o vendedor tem que ter certo. Tem que gastar tempo com venda. Gastar tempo com venda. Pegar a lista de cliente, porque esse cliente parar de comprar. Tem que pegar essas coisas, sabe? Ir para cima. Sabe? Não ficar esperando a coisa cair. Eu posso pegar também outra coisa, os vendedores que fazer uma análise. Peraí, por que o Beltrano, nos últimos 6 meses do ano passado, parou de comprar comigo? Ela deve estar comprando com alguém. Deixa eu dar uma ligada para ela. Deixa eu fazer uma oferta especial. Nesse momento, é uma estratégia, uma técnica de venda, que agora eu vou falar dos 10%. Uma técnica de venda muito importante que o vendedor tem que ter, fortíssima, é aprender a fazer análise dos clientes. Por que esse cliente parou de comprar comigo? Ele comprava sempre, constantemente, do nada ele parou. E aprender uma coisa muito importante, a fazer uma oferta especial. Nesse momento, as pessoas vão comprar muito por oportunidade, sabe, Zé? Eu falo, o cenário mudou. Hoje, a questão hoje muito importante é a experiência com o cliente quer viver uma experiência, tanto o nosso consumidor que compra da gente, o varejo, ele quer uma boa experiência de compra, e para a gente ter uma boa experiência de compra, nós precisamos trabalhar uma estratégia muito forte, fortíssima. Sabe qual é, Zé? Uma estratégia de ter uma oferta especial, uma oferta engajadora. Se você não tiver uma oferta especial, vou até usar o nome, uma oferta pornográfica, que a gente chama isso na parte mais alta do negócio. É uma oferta realmente que não tem como rejeitar. Porque você fala com ele, exemplo. Olha que coisa. Tem um segmento que eu atendo, Zé. Olha o que é oferta. Lá só vendi de 3 vezes. Não estou falando para as meninas venderem dessa forma, tá? Só vendi de 3 vezes. Aí o cara falou, eu vendo para você e divido para você de 12 vezes. Vou fazer uma análise, claro, vender de 12 vezes. O cara está vendendo. Por quê, Zé? Porque ele viu que se eu der uma condição melhor para o meu cliente, ele vai conseguir escalonar melhor o meu produto. É um cliente que sempre comprou com você. Porque a maioria do Brasil aqui, vários estados já estão retomando as atividades. Em Minas, várias cidades já estão voltando as atividades. E por incrível que pareça, Zé, eu converso com alguns lojistas de varejo, alguns, tá? Não vou falar todos, porque também se eu falar que está todo mundo mesmo, né? As vendas vêm aumentando, Zé. Vem acontecendo, voltando ao normal. Foi assustador, né? O Dia das Mães foi bom para algumas lojas. Claro, não tivemos um Dia das Mães, porque os dados dos shoppings estão fechados. Isso pode enganar muitos dados, porque tem uma grande massa de lojas no shopping. Mas em si, as pessoas que você vai conversando, as coisas estão indo bem, estão começando a voltar, a retomar. Claro que é de forma lenta. Mas imagina, Zé, nós viemos num cenário de muitas crises aí fora. Então o vendedor ele tem que começar a entender que ele tem que aprender a aprender a gastar tempo com a mente bloqueada. Ele precisa ter a mente mais bloqueada para fazer as coisas. Então ele precisa ter, sabe, ele ficar um pouco assim, não vou ficar olhando isso não, vou bloquear nisso aqui, ó, meu foco é vender, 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 vender. É isso que o vendedor tem que pensar.
Então, Zé. O cliente, ele não parou de comprar, né, Quintão? Ele Não. ficou, na verdade, mais criterioso e mais. Ele tá mais com senso de análise maior, né? Sim. Ele está só vendo, estudando o mercado, né? E você falou uma coisa muito, muito pertinente na questão da nossa presença na internet, né? Na nossa presença com o vendedor, no relacionamento, né? De você conversar, se manter presente, se manter vivo para o cliente, né? Sim. É, isso já era muito necessário antes do Covid, a nossa presença junto ao cliente, independente de ser físico ou digital, ela sempre foi fundamental, né? Sim, perfeito. E agora, de agora em diante, ela vai ficar mais ainda, né? Agora, mais do que nunca, é a hora da gente manter o contato com aquela pessoa que está em home office, que está em casa. É, você disse bem aí, as coisas não estão tão ruins assim, graças a Deus. Tem muitos mercados indo bem. Minas Gerais tem vantagens em relação a muitos outros estados, né? E agora é a hora da gente se aproximar ainda mais, usar o poder da internet, né? O poder que esse celular que está na tua mão te dá para você conversar com o teu cliente e fazer venda com ele. E assim, não tem limites, né? O teu celular te leva a qualquer lugar do Brasil, do mundo, em questão de segundos. Em Eu questão tô, de você segundos você está vê, tete a tete com o cliente. exemplo, eu tô com o Juruai agora. Juruai e várias pessoas e vários outros lugares do Brasil que devem estar nos assistindo. Você falou uma coisa importante que a gente tem que entender, o relacionamento. Muitos, já vi amigos meus palestrantes falar muito, ah, relacionamento não vende. Mas o segredo do meu sucesso como vendedor, palestrante, empresário, é o relacionamento. Eu falo o seguinte, não é puxa-saquismo, é relacionamento. Eu converso com os meus clientes, para que dependendo do cliente, que a gente tem, né, um pouco mais assim, uma afeição, tá? Normalmente a gente manda algum presente, manda alguma coisa. Então o que que a gente tem que estar fazendo, velho? A gente precisa fortemente cuidar da parte do relacionamento. Relacionamento é fundamental, gente. Sabe, o cliente. Oh, eu vou usar um exemplo aqui. Eu compro um tanto de produto, mas ninguém liga para mim para perguntar se eu estou satisfeito. Ninguém liga para perguntar, Leandro, como estão as coisas? Porque às vezes o pós-venda, Zé, também é uma venda a mais. Também é uma, você vai continuar vendendo a mais. As empresas erram nos passos a passo da experiência com o cliente. Onde que eu falo que estão os erros da experiência fortíssimos? Primeiro, na primeira chamada, sabe? A pessoa liga, a pessoa que vai atender no telefone não tem energia, Zé, não tem vontade, vai conversar no WhatsApp. Ai, bom dia. E aí? Você não manda nem bom dia. E aí? Pô, que isso? A gente não pode fazer essas coisas, não. A gente tem que aprender a cuidar. Às vezes fala assim, oi, oi, tudo bem? Estou te mandando áudio, Ana. Não manda áudio muito tempo também, não, que dá cansaço. Oi, Ana, tudo bem? Bom dia. Vou te mandar o um modelo das peças aqui. Ana, olha que linda essas peças. Aí você viu que ela deu um azulzinho. Ana, essas peças são a sua cara para você pôr na sua loja. Pelo que você sempre compra comigo, é o perfil ideal para colocar na sua loja. Ana, eu fico imaginando você vendendo muito essas peças. Ana, eu vou dar uma olhada na sua rede social aqui e vou te dar uns feedbacks nela. Ana, você está postando Pronto. pouco história. Você está ajudando seu cliente a comprar. Você imagina se alguém fala, nossa, eu compro na mão a Juruá, eu não compro na mão de outro lugar nenhum, sabe por quê? Porque as meninas me ajudam a vender. É isso que nós vamos ter que aprender. Eu falo isso para as nossas consultoras, todas de Juruáia. Pessoal, aprenda a vender. Ensina seu cliente a vender para vender para o outro cliente dele. Coloca isso claro em sua mente. Ensina o cliente da outra ponta a vender para ela. Você, ó, varejo, espera aí, deixa eu ver. Ó, varejo, peraí, vou te mandar um áudio do Quintão aqui. Tem uns áudios dele aqui que ele manda nos grupos. Manda para o seu time de vendas aí, ó. Ó, vambora. Não, se precisar, a gente vai fazer o quê? Tem uma estratégia, Zé, que eu lembro de uma marca que eu atendi lá em São Paulo, muito grande. Estou até usando uma roupinha, roupa dela que eu ganhei na época. Sabe o que eles faziam muito para os clientes? Na época montava muito, pegava o Instagram e falava, gente, hoje tem lançamento, pode fazer, está fazendo a feira, mas depois pega a cliente e fala assim, ó, vou fazer uma live com essa cliente, né? Uma live especial fechada, para mostrar para ela os produtos que tem na loja, faz uma vídeo com ela. Zé, eu lembro da RD Station. O cara me vendendo o sistema CRM. Claro, é um sistema. Mas o cara me vendeu. Eu falei, Leandro, deixa eu conversar com você, porque às vezes você está falando no áudio,
o cliente ou tá ligando, é uma coisa. Porque aqui é muito mais fácil do cliente falar não. Ou, pera aí, eu vou te chamar na videochamada. A tendência de você usar uma videochamada vai aumentar a sua performance e fechamento de venda. Pera aí, depois eu vou te chamar aqui na... Ó, oh, olha aqui, Ana. Ela vai falar, ah, não gostei. Ana, mas olha essa cor. Tá igual a gente tá conversando aqui, imagina. Eu pego a roupa e falo, imagina que seja uma roupa. Olha essa roupa aqui, olha que linda. Ah, mas não gostei. Não, mas essa roupa aqui, olha o detalhe dela. Você tá fazendo o processo de venda. Eu não tô presencialmente, mas eu tô criando como se fosse... Um original tá aí, o mesmo que a gente tá com você. Então o revendedor vai ter que aprender isso. Olha, Ana, essa loja, esse aqui, ó, esse produto aqui tem uma oferta especial para você. Isso aqui, você vai trabalhar com preço tal. Você já ensina a cliente até precificar para ela vender. Essa aqui você vai pegar e vai vender junto com essa outra roupa, que você vai fazer a venda adicional. Você tá ensinando o cliente da outra ponta a vender, entendeu, Zé? As expressões mandam muito, né? A gente não conversa só com a boca, né? A gente conversa só com o áudio. Quando você tem a imagem do cliente, você consegue enxergar no semblante dele, nas reações dele, o que, que ele está achando exatamente do produto. Quando você está só com o áudio, você não consegue visualizar tudo isso. Né? Eu falo porque as reuniões todas minhas estão sendo de máscara, né, com os clientes. E às vezes eu falo uma coisa, eu fico esperando, olhando, porque eu normalmente olho muito a face do cliente, como está a reação, né? O corpo fala. E eu tento os olhos, eu vejo, se baixam muito os olhos assim comigo, eu falo, ih, não gostou. Se o olho abre demais, ah, gostou. Então, normalmente a boca dizia muito sobre isso. Então, eu vou ter que criar minhas estratégias, sabe? Eu não vou ter o meu cliente agora. A gente não tem a cura ainda. Então, se é a cura, nós vamos viver de máscaras por enquanto. Se vamos viver de máscaras, beleza. Vamos fazer um negócio diferente. Ou seja, eu estava pensando até numa estratégia para algumas lojas de atacado aí, né? Para mandar para o consumidor. Às vezes, até mandar máscara personalizada, criar uma estratégia de máscara personalizada para os clientes. Sabe, eu estava pensando nisso ontem. Gente, por que a gente não cria uma máscara? Cada loja pega e cria uma máscara personalizada, manda junto. Porque a máscara, dependendo aí para a Juruáia, né, por questão de custeio, dependendo do pedido que ela comprar, ela ganha 10 máscaras, X máscaras personalizadas. Entendeu? Vou te falar que tem muita loja aqui que já fez máscara combinando com a lingerie. Isso aí, Zé! Zé. E assim... Quem quiser assistir, gente, já está desfilando. A gente está tendo desfile todos os dias agora, durante essa semana, no felinjoonline.com.br/desfiles. É só acessar lá que vocês vão conseguir assistir os últimos desfiles. Hoje tem desfile às 19 horas. A gente tem lá as modelos desfilando, com a máscara combinando com a lingerie. Zé, é faca nos dentes, é só vender, é tirar pedido. Isso que é vendedor tem que entender. Zé, é um negócio tão interessante de venda. Vendedor tem a eterna mania de querer tirar pedido. O que é querer tirar pedido? Se o cliente me procurar, eu vendo. Se não me procurar, eu não vendo. Mas o vendedor tem que aprender a ir vender. E as pessoas não entendem que o conceito de vender não é tirar pedido. O conceito de vender é eu acordar aquele leão que está dormindo, que não está comprando. É ali vender. Ali você vai despertar vender. Porque quando o cliente te liga para comprar... Ou um cliente que já compra de você e faz uma retirada, você está apenas tirando o pedido. E é isso que o vendedor tem que entender fortemente. Eu não posso tirar pedido. Eu preciso aprender a vender. Vender é necessário. Isso é necessário para o vendedor. Aprender a vender. Sabe? É isso mesmo. Nós temos que aprender a vender. E parar com essa mania de tirar pedido. Vendedor que tira pedido demais, não tem... ele sempre vende para os mesmos clientes. Nós precisamos, de vez em quando, oxigenar nossas vendas. Exemplo, uma coisa que eu falei até aquele dia do evento nosso aí, né, do curso, eu falei, gente, existem muito mais lojas do que vocês atendem em Juruáia. Quantas vezes você ligou para um cliente que agora, Zé, vai ter uma coisa que é cenário, tá, Zé? Que isso é muito bom para Juruáia. Muitas empresas que vendiam só roupas e não vendiam lingerie, elas vão incorporar, aumentar o seu mix de produto. E você pode oferecer, fazer uma prospecção ativa, o que, que é? Uma pessoa que não conhece a minha loja, eu vou ligar, e lembrando, prospecção dá trabalho mesmo, é chato, mas dá resultado. Abrir um cliente novo, quer dizer, o que você já vende para a base, você vai vender a base mais um. Então, isso que o vendedor tem que entender. Vendedor, ele tem que ter um conceito forte nele, o conceito cada vez mais do agricultor, que é cuidar da horta dele, da base dele, e tem que ter um conceito de caçador, que ele tem que caçar cliente novo. Em busca de novos clientes. Porque não adianta ele ficar esperando que os clientes vão procurar ele. Então ele tem que caçar cliente novo e falar, tudo bem, meu senhor, sabemos que o cenário está desafiador nesse momento, já é uma prospecção ativa.
Sabemos que o cenário está desafiador nesse momento, mas estou com um produto, uma linha de produtos maravilhosos para somar ao seu mix de produto, onde você pode trabalhar talvez com a venda adicional desses produtos. E eu tenho a certeza que você vai vender muito mais adquirindo os nossos produtos. Tá aí, pronto, inovação já... acelerada. Tem que pensar, o Quintão, o Quintão, e uma coisa que eu acho que vai caminhar muito, muito junto de agora em diante, já estava caminhando, mas agora vai fazer mais a diferença, são as habilidades de vendas com o marketing digital. Né? Sim, sim. E quando a gente fala marketing digital, nós não estamos falando que você vai ter que contratar uma agência, que você vai ter que contratar um especialista em marketing digital, não. Mas a presença adequada na internet vai ser uma bela de uma ferramenta de vendas. Né? Sim, sim. Eu vejo muito, não sou especialista em vendas, mas vejo muito a questão das... Às vezes a gente tem um sentimento de preconceito com a gente mesmo. Ah, mas eu sou pequenininho, eu não preciso ter ainda uma página no Facebook, eu não preciso estar lá no Instagram ainda, eu não consigo concorrer com empresas grandes. Eu li uma matéria um tempo atrás, na internet, empresas não têm tamanho, elas são todas do mesmo tamanho. Depende da crença que você tem dentro de você. Então, eu sou uma empresa grande, eu quero causar uma boa impressão no meu cliente e quero impactá-lo de alguma forma. Então, eu acho que agora, você pode até reforçar isso daí, se eu estiver falando uma coisa uma inverdade, você me corrija, mas a gente vai ter que se profissionalizar quando a gente fala de presença na internet e aprender a utilizar mais esses canais de vendas que a gente tem na internet, de vendas, de prospecção, de relacionamento, de interação, né? A Luísa Trajano fala muito de esteja junto com o seu cliente na internet, né? Sim. Voltamos mais uma vez no relacionamento. Uma coisa que a gente vê muito, às vezes a gente acaba se, nessa ausência de separação do pessoal com o profissional, às vezes a gente acaba se perdendo em relação ao nosso cliente. Vamos dizer assim, a mesma conta de Instagram que eu uso para vender para o meu cliente, eu também expresso as minhas opiniões pessoais. Isso é um problema. Política, religião. A gente recebe aqui de vez em quando mensagens. Às vezes a pessoa entra, comenta alguma publicação ou manda mensagem mesmo de assuntos que não têm relação com o trabalho, não têm relação com as vendas ou com o comércio dela. E que são a pura expressão da opinião pessoal dela, que às vezes não pode agradar o cliente. Às vezes você tem um esforço gigantesco para conquistar um cliente e fazer com que ele tenha engajamento com você, e uma publicação sua com intenção política ou religiosa, não, ou enfim. Você falou uma coisa importante, desculpa ter te interromper. Você falou não, uma coisa. Vamos lá. Você falou uma coisa tão importante, Zé, que é o seguinte: tem um Leandro palestrante, empresário, e tem um Leandro também pessoa física. Eu não misturo, eu não tenho rede no Instagram pessoa física. Eu faço aqui tudo, mas onde está o meu público hoje? Instagram, LinkedIn, onde é o meu público hoje? Né? Hoje são 17.800, quase chegando a 18 mil seguidores. No LinkedIn são mais de 15 mil seguidores. Então, o que que acontece? Você pegar bem, são 30 mil pessoas, né? A gente pegar bem. Nesses lugares, eu tomo muito cuidado ao me expressar, porque eu posso ser compreendido de uma forma errada. O Facebook do Leandro Pessoa Física é o Leandro Pessoa Física. Só que é o grande seguinte, você tem que tomar muito cuidado para se expressar. Porque hoje a gente está sendo muito, todo mundo que se expressa é muito metralhado. Eu vou até contar o caso de uma secretária, você falou aí da minha tia, da secretária aí que trabalha. Ela, todo cliente que liga, que é de um partido contrário do dela, ela briga com o cliente. Então, tem que tomar cuidado com isso. Nós estamos num momento que as pessoas... É um cliente hoje que está com medo, é o cliente final, é um cliente que está ansioso, muita questão política em jogo. Então, Zé, nós temos que ter uma coisa muito forte para cima disso tudo. Aprender a não demonstrar questão política em vários momentos. Aprender que a gente tem que guardar essas coisas, deixar para o segundo momento. Deixa isso separado, que a gente tem que tomar um cuidado. Nós precisamos, nesse momento, focar, Zé, no nosso trabalho. Aprender a fazer a diferença. Porque eu falo, existe uma coisa chamada variáveis incontroláveis. Tá, Zé? Isso eu falo muito. O que é a variável incontrolável? Você tem controle sobre a política, Zé? Você tem controle, sobre a política? Não. Você pode manifestar. Fator totalmente externo. Uhum. Mas nós não temos ação nenhuma. Beleza, vai manifestar. Mas por que eu vou gastar minha energia com uma coisa
que não vai me gerar venda. Então, esse é o grande problema do vendedor. Sabe, a gente tem que gastar tempo, Zé, com coisas que agregam valor. Sabe, focar em vender, porque o que importa, eu falo, desculpas, outras coisas não pagam contas. O balde está vazio, você precisa encher o balde. E para encher o balde é vendendo, é gastando tempo com vendas, usando o poder da rede social, Zé, o que você falou aí, que foi fenomenal, aprender a usar a rede social para vender. Sabe, teve um dia que eu fui muito infeliz, no momento aí, antes do Covid, eu fiz uma postagem política no meu Instagram. Eu pedi 150 seguidores em apenas uma hora. Nunca mais eu postei minha opinião política na rede social. Não era nem para um partido de esquerda, nem para um partido de direita, nenhum dos lados. Apenas questionando uma coisa no Brasil que afetaria todo mundo. Mas eu vi que muitas pessoas são contrárias. O que eu aprendi naquele dia? A minha opinião política eu posso manifestar na rede pessoal do Leandro. Quem conhece o Leandro. Agora, na minha pessoa jurídica, eu tenho que me guardar. Por isso que eu falo, a cara faz toda a diferença. Só que essa questão política eu falo. Política, futebol, religião é uma coisa que a gente não discute. Não tem discussão. Cada um tem a sua, a gente respeita e vida que segue. E o que nós temos que aprender, Zé? Nesse momento somos vendedores. Gastar tempo com vendas, Zé. Nós temos que focar em prospectar, Zé. Nós temos que focar em vender, focar em pegar rede social, ligar mais para os clientes, Zé. Sabe, nós temos que pegar, comunicar mais com esse pessoal, fazer prospecção ativa, sabe, gastar tempo com vendas. É isso que nós estamos precisando. É aquele lema, Zé. É sangue no olho, faca nos dentes, fogo no parquinho. E o que é o fogo no parquinho, Zé? Eu faço a loucura para vender. Zé, olhei minha agenda, foi no final de maio, eu tinha até o dia 15 de junho toda a agenda fechada. Eu falei, eu vou bater minha meta. O que é minha meta? Eu tenho que fechar em maio minha agenda do mês seguinte. Por quê? Porque eu tenho meta pessoal de faturamento e eu estou batendo elas. Claro, não estou batendo as que eu estava batendo, mas eu tenho meta. Eu sou o Leandro, né? O Leandro empresarial, ele é uma empresa. Ele tem que bater metas. Então, o que eu fiz? Eu desenhei e revi minha meta. Falei, tem que faturar X reais por semana com consultoria. Então, o que eu faço? Prospecção. Zé, eu tenho minhas estratégias aqui. Quando a venda está começando, eu estou vendo. Eu tenho que startar todo mês 3 projetos novos. Essa é a meta do quintão. Todo mês, 3 projetos novos têm que entrar na rede do quintão. Então, o que eu faço? Eu já tenho uma base, tem do outro lado aqui, uma lista de clientes aguardando vaga antes do Covid. Aí eu liguei para esses clientes, estou prospectando. Então, todo mês eu estou startando 3. O que é isso? Eu estou tendo que trabalhar mais para fechar negócio. Mas eu não posso aceitar, isso é que nem a corrida, nem uma maratona, Zé. O que é uma maratona? Eu fui maratonista há muito tempo. Você vai correr. Não adianta você fazer bem a corrida inteira e na reta final não conseguir passar a linha de chegada. Não adianta. Então, quer dizer que foi game over, você não bateu a meta. Não adianta você se esforçar o mês inteiro e chegar no final e não entregar a meta. Então, você tem que entregar a meta. Eu uso a frase de um grande, grande gestor que a gente já teve, que era o seguinte, toda vez que alguém falava para ele que estava ruim vender, ele falava o seguinte, abre a janela, olha o tanto de coisa que tem. E um dia eu fiz isso com um vendedor, está ruim de vender. Eu fui e digitei, exemplo, vamos pegar para o caso de Uruguai, lojas de roupa em Minas Gerais. Google, 300 e tantas oportunidades de venda. Então, Zé, não falta para o vendedor oportunidade de vender. Falta para ele é atitude. É realmente querer vestir a energia, o capuz da venda, oferecer e não ter medo. Você sabe qual é o produto que mais se vende no mundo? Você sabe, Zé? O produto que mais se vende no mundo? Não sei. É o produto que mais se oferece. É. É o produto que mais se oferece. Quem oferece, vende. Você viu a Coca reclamar da Dolly? Tem uma frase na internet. Você não vê. Você não vê. Sabe por que você não vê? Porque a Coca, todo momento, ela está fazendo o marketing dela, se posicionando, criando campanhas inteligentes. Tem concorrência? Você pensar bem, a Coca-Cola nunca teve tanta concorrência nos últimos anos. Quantas concorrências tiveram? Mas ela se impõe. É isso que o mercado tem que entender agora. Nós temos que aprender a nos posicionar, sabe, como vendas, ir para cima. O que importa é o resultado. E ela se impõe, especificamente nesse exemplo que você deu, eu acho muito bacana, porque ela se impõe justamente com a presença, né? Sim. Você vai no supermercado, você vê uma geladeira da Coca-Cola. Você assiste, liga a tua televisão, uma propaganda da Coca-Cola. Nossa, tá aí, velho. Você sai na rua, passa um caminhão da Coca-Cola. Então,
É presença com o cliente, né? Zé, não adianta você fazer uma postagem, um feed, e achar que vai vender com feed. Talvez você vai ter que fazer exemplo. Vou fazer um story por dia da minha empresa para chamar a atenção do meu cliente. A gente vai ter que fazer coisas diferentes, Zé. Não adianta fazer sempre aquela frase do Albert Einstein. Não adianta fazer sempre a mesma coisa e esperar resultados diferentes. É tolice fazer isso. A gente precisa fazer coisas diferentes. É prospectar mais, ligar mais. Exemplo, funil de vendas do vendedor. O que é o funil? Quantas vezes, quantos contatos eu tenho que fazer para fechar uma venda? Às vezes você tinha a média, cada 10 contatos é uma venda. Talvez, igual eu falei no início hoje, você vai ter que fazer 30 contatos para fazer uma venda, Zé. Então, isso que o vendedor tem que ter em mente. Sabe, é isso que é necessário agora, se posicionar mais, buscar parcerias estratégicas. Exemplo, faz uma parceria para o nosso, vou falar agora para o nosso cliente, né? Que é o varejo que compra, às vezes faz parceria com uma loja, você que é lingerie, faz parceria com uma outra loja e vocês vão somar carteira de clientes juntos, uma vende para o cliente do outro. Então são coisas necessárias nesse momento, Zé, que as empresas têm que estar fazendo para poder vender. Agora, mimimi, reclamação, Zé, infelizmente não vende. Vendedor tem que ter, aprender a ser um Rambo do negócio. O que é ser um Rambo? Tem que pegar a arma e ir para cima e atirar, não tem que ter medo, não. Então o vendedor precisa aprender tudo isso. Zé, nós somos A gente 400. nunca Oi, pode falar. teve tanta oportunidade, né, então. A gente Ô, vai precisar Zé, concluir, né? eu falo que todos nós somos pegos no primeiro momento com todo mundo se assustou, né, Zé? Nossa, Covid chegou. Morre agora. Beleza. Mas já passou. Já estamos acostumando. Você vê que o povo foi para a rua fim de semana, muitas vezes nem mais máscara. O que eu quero dizer, Zé? As coisas estão voltando. Tem uma história, Zé, que depois eu vou abrir um pouquinho, vamos ver se dá tempo de fazer umas perguntas. Tem uma história, né? Eu vou contar ela resumida da forma brasileirada de ser. Um dia um capitão com seu exército colocou o seu barco numa ilha para enfrentar um exército maior do que o dele. Naquela hora, Zé, o capitão só tinha apenas um momento para ele tomar a decisão. Ele falou: se os meus soldados verem o tamanho do exército que eles vão enfrentar ali na frente, eles vão retornar para o barco e nós vamos fugir dessa briga. O que que ele falou? Queime os navios. Queime todos os navios. Porque não tem como. Agora nós vamos ter que lutar até a morte. Não tem outro caminho. Só como seguir em frente. E eles venceram a batalha. O que que eu quero dizer, Zé? Todos nós, às vezes, sabemos o que temos que fazer diferente, mas queremos voltar para o convencional. No momento atual de mercado, vivemos um momento de inovação acelerada. O que é essa inovação acelerada, Zé? Nós vamos ter que ir em frente, vamos ter que lutar, vamos ter que colocar sangue no olho, faca nos dentes e pôr fogo nos barcos ou no parquinho, porque não dá mais para voltar no parquinho. Até a expressão fogo no parquinho é o seguinte: deu confusão, queima tudo e vambora. Então é o seguinte, queimar tudo é o seguinte: larga o passado, larga o que está te prendendo, larga essas âncoras que te travam na sua vida de ser uma pessoa melhor, larga as pessoas pessimistas que você conversa, porque tem gente, Zé, que joga a gente só para baixo. Eu falo aqui, é uma pessoa que fica te dando feedback negativo, em vez de te dar feedback construtivo, te dar orientações melhores, mas aquela pessoa que torce, está dentro do avião torcendo para o piloto ter um impacto. Então, Zé, queime os barcos, fogo no parquinho, e precisamos de gente para guiar agora aí para cima. É isso que os vendedores têm que pensar. Esqueçam, claro, tome as medidas sanitárias todas possíveis, mas não fique preso apenas naquilo que está acontecendo. Foquem agora o que você pode fazer para vender. Gaste seu tempo com vendas. Ofereça ofertas especiais. Faça alianças estratégicas. Use a rede social. Foque em vender, vender. Busque ativar clientes. Use o princípio do agricultor e do caçador. Cuide da base de clientes. Pega aqueles clientes que pararam de comprar. Liga, passa uma mensagem positiva. Aprenda a lidar com muito cliente pessimista. Isso vai ser bom. Cada cliente pessimista que você lidar é uma energia a mais que você tem. Então, aprenda a usar o conceito do caçador. Caça cliente novo. Procura cliente novo. E cria ofertas realmente pornográficas para vender, ofertas irresistíveis, que não tem como o cliente, sabe, falar que não vai comprar. Use, abuse da inovação. O maior problema do ser humano é buscar a perfeição. Quem busca a perfeição nunca chega a fazer nada. Comece. Quem comece da forma básica. Você lembra o Gustavo Lima na primeira live? Foi legal, foi bom, mas foi básico. Indiretamente. Foi ótima a live.
Mas depois os outros. Mas foram, ele começou. Começou. O negócio é começar. Sabe? A mesma coisa. A mesma coisa e o mesmo raciocínio a gente está usando aqui com a Felinjum Online. É isso mesmo, Leandro. Zé. É isso mesmo. Nós tivemos 23 dias para preparar essa feira e, obviamente, ela não ficou perfeita. Tem muita coisa que a gente tem que melhorar e nós vamos melhorar nas próximas edições. Mas está acontecendo, a gente está conseguindo fazer a feira e já está sendo um sucesso. Então, a Rosana Marques, vou citar ela aqui, ela falou uma coisa muito, muito pertinente numa reunião aqui e eu acho que cabe muito bem aqui dentro dessa conversa nossa. Melhor feito do que perfeito, né? Eu adoto isso na minha vida. É. Então, assim, oportunidades temos muitas. Essa Covid veio para nos dar um chacoalhão e mostrar que a gente pode muito mais, né? Opa, peraí, você estava acomodado. Você consegue fazer muito mais. Acorda para a vida que tem muito mais possibilidades para você. Vai para frente que o negócio vai. É o vamos pra cima, né? O hashtag vamos pra cima. Vamos pra cima. É. Sangue no olho, faca nos dentes, fogo no parquinho. Agora eu vou pôr mais uma. Queime os navios pra esse povo sair da zona de conforto. Porque, Zé. Quintão, obrigado, viu? Oh, obrigado pela participação. Eu nem vi que deu uma hora aqui, eu tô vendo aqui agora. Já estamos quase uma hora. Obrigado por aceitar o convite. Zé, nós vamos deixar o vídeo publicado aí para todo mundo que não conseguiu assistir ao longo da Felinju. A Felinju Online vai até amanhã, dia 5 de junho. É www.felinjuonline.com.br. Agora, às 10 horas, a gente tem uma outra palestra. Quem quiser já puxar o link lá, tá no felinjuonline.com.br/palestras. A importância da gestão financeira, que também é essencial nesse momento. Essencial, muito bom. Não adianta nada vender muito e não ter controle financeiro, né? Não vai, não, uma coisa não funciona sem a outra. Isso mesmo. E é isso, Quintão. Muito obrigado e tamo junto. Valeu. Vamos pra cima. Sangue no olho, faca nos dentes, fogo no parquinho. E queimem os navios. Queimem os navios. É isso aí. Um abraço. Obrigado, Quintão. Um abraço. Obrigado, viu, gente? Um abraço pra todos vocês. Tchau, tchau.